Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar fazendo o replante dessa primavera. Já fiz a limpeza ali embaixo, perto do tanque, limpei tudinho porque estava com muito entulho. Não sei de onde saiu tanto entulho. Onde a gente raspou para estar fazendo o tanque, nem foi cavado tanto assim. A gente só fez uma limpeza, né? Raspamos assim um pouquinho, mas saiu tanta, tanta terra que deu para estar misturando na massa com cimento. E mesmo assim ainda sobrou bastante terra por ali, que se misturou com o tijolo quebrado. Deu 4 carrinhos de entulho que eu tirei hoje. Mas agora tá tudo limpinho e eu vou estar fazendo o replante agora dessa bougainville bicolor. Vou estar plantando ela em um vaso e vou estar mostrando um pouquinho para vocês. E bora pro vídeo! Quem veio correndo quando eu abri o vídeo? O Coquinho, ele tava dormindo ali e o Chico continua dormindo. Eu botei a caminha deles aqui porque eles estavam dormindo no banco sem nada. Então eu achei melhor colocar a caminha para ficar mais confortável para eles. E aqui tem a cobertura quente e eles gostam de ficar aqui no espaço. Quando tá muito calor, eles deitam aqui nas pedrinhas. Aí agora bora lá plantar. Bob tá fazendo xixi aqui, ó, tá marcando. Aí eu vou já colocar no vaso para não correr o risco de morrer, né? E Xaninha também tá aqui no meu pé. E Chico continua dormindo, o pequeno tá dormindo dentro de casa. Tava perguntando dos cachorros, os cachorros tá aqui, ó. Beethoven é calorento, ele não gosta de deitar na cama, a caminha deles fica ali, ó. Tem um lençolzinho que eu deixo junto com a cama quando tá muito frio. Beethoven não gosta muito. E ali tá Bob, ó. Na caminha dele também. Só que ele não gosta de aparecer. Eu já até falei isso aqui várias vezes nos vídeos. É que Bob e Beethoven não gostam de aparecer. Se a gente ficar mirando a câmera perto deles, eles ficam muito assustados, com o olhinho virado assim, ó. Então, eles não gostam de aparecer, eu não fico mostrando. Mas eles estão aqui, estão bem deitados. Bob e Beethoven fica solto, eles não ficam acorrentados. E eles gostam de ficar andando sempre aqui, ó. Nessa parte que tem cimento, eles não gostam de ficar indo para onde tem muita grama, porque eles têm medo da formiga morder a pata deles, eles não gostam. Eles deitam ou ali na varanda, ou aqui, ou ali na garagem, ou aqui na varanda. É o lugarzinho que eles gostam de ficar. E bora lá, e eu tô começando a falar com vocês, vem todo mundo correndo, os gatos gostam. Vem aqui. E eles gostam de aparecer. Agora eu vou ali pegar o vaso, passar a resina para estar fazendo o replante. Vocês lembram que eu fiz a poda dessas folhagens com vocês, das dracenas, né? E como que já tá soltando brotinho. Tá muito bonitinho os galinhos. Vem aqui, o outro também soltando mais galinha. Aqui, muito galinho. Aqui, várias folhinhas que vai vir, né? Esse daqui também tá bonito, ó. Foi. Aí está aqui, ó, da ponteira, aqui. É que a gente não pode ficar sacudindo, né? Porque senão ela não pega. Essa aqui é a planta mãe, ó, da raiz. Mas já tá saindo um olhinho ali. Não sei se dá para vocês ver aqui. Tentar mirar aqui. Ali, tá vendo aqui, ó? Os olhinhos, ó, ó. Saindo. Aqui também, ó. Tá bem pontudinho. Aqui já tá saindo as folhinhas. Tá bem bonitinha aqui outra. Esse daqui já tá bem grandinho. A dracena kiwi. Tá bem bonitinho. Deu certo. Tem pessoas que falam que replantar no inverno não é bom. Mas vocês viram que eu fiz o corte na estação de inverno e deu certo. Aqui a minha região não é tão fria assim. Tem regiões que, lógico, é bom evitar, né? Que é muito frio, ó. É 5 graus, 10. Aqui é muito difícil. No máximo que chega 15, 17. Para chegar a 10 graus é muito difícil. Então, dá certo. Lógico que tem umas que não vinga, tem outras que vinga com mais facilidade. Mas vocês viram que eu fiz o replante da dracena. Todas elas, ó, e todas pegaram muito bem aqui. Mas está aqui a que eu fiz. Coloquei o vaso no carrinho, porque ele é grande e eu vou estar colocando ele aqui embaixo para decorar. Porque aqui em cima já tem muito vaso com flor, né? Que eu já mostrei para vocês. Tem vaso com folhagem também.
Então eu quero decorar um pouquinho aqui embaixo. Vou estar vendo ali um lugar que bata sol, né? Porque a primavera gosta de sol. E eu vou estar passando a resina. Teve uma amiga no mercado que me perguntou qual era o nome da resina. Então vou deixar aqui assim, ó, bem pertinho, para a amiga conseguir anotar. A base d'água, a gente consegue reutilizar o pincel. É, esse frasco aqui tem 900 ml e rende bastante. Aqui já tem muita primavera aqui no muro. E agora ela tá perdendo a floração. A gente passou por uma seca e aí ela floriu muito. Esse chão aqui ficou cheio de flor rosa, vermelha, roxa. E agora ela tá perdendo. Ela gosta de passar estresse híbrido para poder florir. A gente ficou, acho que, mais de um mês sem chuva. Por aí. Se não foi mais de um mês, foi quase. E ali também tem a de Pradênia, que tem floração lá no muro. Tem a roseira. E aqui tem aqueles vasinhos com mandevila que eu fiz os replantes. Coloquei aqui, ó. Então, não vejo necessidade. Tem aqui a dracena também, ó. De colocar mais um vaso aqui grande com primavera, porque aqui já tem bastante. Essa daqui também já está perdendo a floração. É amarela e branca que fica florindo aqui. Elas são gigantes. Inclusive, Demi, depois que fez o replante e passou algum tempo, a gente se arrependeu porque as raízes dela levanta calçada, levanta muro. Vocês podem ver, ó, aqui aonde a gente passou o cimento, ó, tá dando rachadura aqui, ó. Tá dando rachadura porque as raízes tá levantando isso aqui, né? E a gente encostou ela pertinho do muro, porque a maioria que planta primavera planta para ficar caindo assim, né? Pro lado de fora, fazendo o que tá fazendo aqui, esse leque, porque fica muito bonito quando a gente vê lá de fora, sendo que tem esse pequeno detalhe, né? A primavera levanta muro, levanta calçada. Então toma cuidado quem quiser plantar primavera. É bom dar uma distância. Aquela dali a gente deu uma distância boa, né? Olha lá. Dá pra ver daqui que tem uma distância melhor do que essas daqui que a gente plantou. Tá muito encostada aqui no muro. Mas é, não vou tirar. Demi até pensou nessa hipótese de fazer a retirada delas por causa disso, né? Dela querer derrubar o muro e tudo mais, mas a gente vai correr esse risco e vai continuar com ela aqui, porque ela fica muito bonita, além de tampar um pouco a visão dos vizinhos que tem a casa mais alta, porque antigamente era ruim, né? Dava visão aqui para dentro quando a gente estava na varanda, e ela tampou bastante essa visão. E esse lado aqui também, porque tem uma casa ali que é mais alta, vê tudo aqui dentro. E a primavera ajudou nisso, né? Então eu vou continuar com ela aqui. Se precisar, né, se a gente ver que não vai dar certo, que ela tá realmente levantando o muro, aí a gente vai fazer a retirada e muda para uma outra planta, né, que não seja tão com as raízes severas igual essa daqui. Mas por enquanto ela vai continuar. Agora bora lá plantar aquela dali no vaso.
já coloquei aonde eu vou deixar. Eu achei que aqui vai ficar um lugar bom, né? Com sol, e vai deixar decoradinho aqui esse espaço. Aí depois a gente pode estar espalhando mais uns vasinhos pro lado de lá. Eu quero espalhar aqui umas decorações e para tudo ter um começo, né? Então esse vai ser o primeiro vaso com a bougainville bicolor que eu vou estar colocando aqui. A coquinha vindo. E agora eu vou fazer o replante. Trouxe dois sacos de terra, porque o vaso é grande, ó. E vou colocar aqui o filtro. E faltou pegar a primavera para estar fazendo o replante, que não deu para trazer no carrinho. Vou lá pegar inteirinho de zínia, que tá bem florido, mas já tá perdendo a floração. Tem zínias de várias cores, amarela, rosa, roxa, laranja. Tá bem colorido. E o canteiro de lantana tá perdendo a floração, mas já tá vindo mais. Mas eu pretendo fazer uma poda aqui nessas ponteiras, porque já tá ficando sem forma, né? Aí eu vou estar fazendo isso também. Colocar um pouquinho de terra ali, o filtro já tem, não trouxe uma faca, vou cortar com a mão mesmo. Tem que ter muito cuidado de não, para não desfazer esse torrão dela, porque bougainville é diferente de outras plantas, né, de folhagens de sombra, que a gente desfaz o torrão, faz o replante e começa a fazer a rega de novo, ela fica sererepe, não perde folha nem nada. Já com a bougainville é diferente. Se a gente mexer com essa estaca aqui, sacudir ou mexer muito aqui nas raízes dela, ela sente tanto que ela perde todas essas folhas aqui, vai ficar só esses galinhos aqui, vai parecer que morreu, mas aí é por causa disso, que foi mexido aqui nas raízes ou então sacudiu aqui o torrão, igual aconteceu com o hibisco que eu comprei, né? Aconteceu isso, mas ele já tá pegando, tá crescendo folhinha nova. Então a gente tem que ter muito cuidado na hora de fazer o replante desses tipos de planta. As raízes tá bonita aqui embaixo. Deixa eu ver se tá dando para vocês verem. Ó, tá bem bonita. Tem raízes soltas aqui, ó, para identificar que vai ser replantada em um vaso novo. Aqui. Só replantar ali. Agora é só acrescentar mais terra aqui em volta. Não vou colocar folha. Só vai ser plantada nessa terra orgânica com esterco. Somente. Porque ela é o que ela gosta, né? Uma terra mais argilosa, arenosa. Igual ela tá aqui, ó. Acrescentar mais um pouco. Até chegar ali em cima. Ó, um saco, esse saco já estava aberto, não deu, vou abrir o outro saco.
Fui lá em cima e peguei um pouquinho de argila para estar colocando aqui em volta para não secar tão rápido a rega quando for fazer, né? Ó, e vai proteger bastante. É só jogar aqui assim, ó. E hoje meu companheiro de cena é quem é? Coquinho. Tá me seguindo para baixo e para cima hoje. Sempre tem um companheiro de cena, né? De vez em quando muda. Já os cachorros já não fica me seguindo, eles não gostam. Quem gostava era uma outra cachorra que eu tinha, que se chamava Belinha, era uma poodle. Ah, esse galinho aqui quebrou na hora que eu fiz o replante. Chamava Belinha, era uma poodle. Ela me seguia para onde eu ia. Deitava assim na grama, não esquentava com isso. Mas ela faleceu com 19 anos. Fica me olhando. Trabalhando. Acho que eles gostam, né, de ver a gente mexendo no jardim, arrumando para eles, né? Mais para eles, porque eles que ficam muito tempo aqui embaixo, olhando, eles gostam. E quando tiver os peixinhos, vamos ver como é que eles vão reagir. Também estou ansiosa para ver como é que vai ser a reação deles vendo os peixinhos. Mas eu acredito que pegar eles não vão, porque é fundo para eles bater com a pata. Eles não vão ter esse alcance, não. Mas eles vão ficar olhando os peixinhos ali de cima. Perto da mesinha, eu achei que ficou bom. E vai ser a primeira decoração aqui. Primeira não, né? Já tem as outras decorações, mas eu digo de vaso de barro aqui embaixo, que vocês percebem que não tem, ó. É canteirinho. E a outra decoração que eu coloquei aqui foi a mesa com esse arranjo de chapiscadeira que eu fiz. Mas eu achei que tá dando todo um charme os vasinhos, esse vasinho assim, né? No meio. Aí depois a gente pode colocar outro para lá, com outro tipo de planta e assim vai. A flor de maio, vocês viram na abertura do vídeo como que ela tá bonita. Tem a vermelha, essa parte aqui toda é a vermelha. Tem também galho da rosa aqui, ó. Só que a rosa não tem tanta. Tem uma flor aqui. Esses galhos aqui despencou, encostei aqui, tá enraizando. Mas mesmo assim, ó, deu botão. Aqui, ó. Tá enraizando e deu botão. Encostei aqui. E eu percebi que estava dando mais lagarta, por isso que ela estava perdendo essas hastes delas aqui, esses galhos. E eu não entendi o que que era, fui descobrir há pouco tempo, tinha umas lagartas bem aonde ia sair a raiz, comendo assim o aqui essa parte do meio dela. Aí eu até mostrei de mim, olha aqui uma lagarta bem aqui dentro, pequenininha, igual a lagarta da mosca. E eu acho que é porque a jabuticaba entra em floração da jabuticaba, né? E cai ali dentro do vasinho. Aí vem a mosca, põe o bicho, né? E vai para a floração, vai para a planta. Depois que eu percebi isso, comecei a jogar inseticida. Tá dando certo, fiz uma rega, reguei toda a planta também. Parou, né? Aliviou bastante, que ela tava perdendo muito galho. E agora eu tô observando. Aconteceu com essa aqui também, ó. Só fiquei com esse galho da amarela. Tá até enraizada há pouco tempo, mas mesmo assim ela deu floração. Aí vocês vão me dizer por que que eu não penduro no tronco? Desde que eu tive flor de maio, foi assim, nesse balde de obra que eu plantei e deu certo aqui em casa. Tem até um vídeo na rede social dela toda cheia de floração e bem cheia também de galhos. Só que de um tempo para cá tá acontecendo isso com a flor de maio aqui. Mas eu já estou de olho nela. Futuramente eu estou pensando em colocar ela em outro lugar para estar decorando aqui o jardim. Aí eu vou estar mostrando para vocês. Mas por enquanto já sei o que está acontecendo. Estou observando ela. Aí deu essa exploraçãozinha aqui, ó. Esse vaso ainda até que está bonito, né? Está bem cheinho. E esse daqui está se enchendo aos pouquinhos de novo. E agora eu vou fazer a poda aqui. Dá uma peninha, ó. Porque tá com um botãozinho aqui, ó. Mas é para florir mais, né? Então vou ver aqui uma altura que eu quero, ó, sempre próximo dos galhos que estão
Mas embaixo, nunca poda aqui assim, ó, afastado do galho. Eu sempre dou essa dica para vocês, sempre aqui, ó. Porque esse galho que você podou aqui em cima, ele vai secar, secar até chegar aqui onde tem outros galhos aqui, ó, os bracinhos. Então poda aqui. Essa altura eu acho que tá bom. Deixa eu ver se eu podo mais embaixo. Acho que eu vou podar mais embaixo um pouquinho. Eu preciso de investir em uma tesoura de poda, né? Porque a pessoa aqui não tem ainda. Eu tenho uma aí antiga, mas eu não gosto dela. Demi que usa. Eu tenho que comprar uma pra mim. Ele vai ficar um pouco sem folha, né? Mas mais pra frente ele vai florir de novo, igual tava. É sempre bom tá podando. Vocês viram que deu aquela floração toda, né? Agora tá na hora de podar. Poda feita, como é que fica bem melhor, né? Agora, a adubação recomendada para plantas que tem floração, igual essas daqui, ó, é o 4-14-8, que é menos nitrogênio e mais fósforo e potássio. Tem que focar nesses dois, o segundo e o terceiro. O nitrogênio é menos do que os outros, para poder florir mais rápido, né? Para a gente ficar admirando essas belezas. E bora para os beijinhos de hoje. Hoje vai para Josenita, de Itapecerica da Serra, São Paulo. Para Janete Andruszewski, de Itaiópolis, Santa Catarina. Para Sandra, de Nilópolis, Rio de Janeiro. Para Tânia, de Campinas. Para Rafaela Isadora, de Caucaia, Ceará. Para Úrsula Muller, de Ribeirão Pires, São Paulo. Para Fátima, de Araraquara, São Paulo. Para Regina Silvânia, de Goiás. Para Iraci Costa Barros, do Rio de Janeiro. Para Leila Lúcia e Camille, de Frutal, Minas Gerais. Para Erivânia, de Arapiraca, Alagoas. Para Glória, de Bangu, Rio de Janeiro. Para Tânia Mara, de São José dos Campos, São Paulo. Para Tânia Regina, de São Gonçalo. Para a amiguinha Laurinha, amiguinha Cecília e amiguinha Débora, muito obrigada pelo carinho de todos vocês. Agora a gente tem um vasinho de barro aqui embaixo, nessa parte que eu gravo de vez em quando para vocês também. Eu tô gostando bastante do vasinho ali. Futuramente eu posso estar colocando mais um ali para estar fazendo par com ele. Aí eu vejo mais outra plantinha para estar colocando. O lugar que eu coloquei tá um pouco afastado da copa da jabuticaba, porque bate sombra. Então eu afastei para cá, né, para bater bastante sol. Aí ficou próximo ali da mesinha, eu achei que ficou bom. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o vídeo de hoje. Mostrei um pouquinho da limpeza em volta do tanque, que tava precisando bastante. Agora tá tudo limpinho. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!